Gente, o tema do vídeo de hoje é fazendo slime. Espero que gostem, deixe o like. Se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum dos vídeos e comente o que você achou do vídeo. E bora lá! Gente, a gente vai começar falando os ingredientes. Aqui tem 2 colas, mais uma cola que é ativador, mais cola branca, uma cola preta, bem top. uma cola glitter prata, Uma não, né? Várias. uma cola glitter transparente, uma cola glitter azul e uma cola glitter branca. E um outro ativador, água boricada. E, gente, olha, aqui tem sabonete líquido, tem a cola neon, cola neon que brilha no escuro, ela é muito top. Tem esse coisa aqui, olha, tem esse creme, a espuma de Barbie é a APA de enrolar, aí tem essa pasta de dente que parece que ela já é a slime, gente, ela é muito boa. E tem essas cores aqui, um monte de cores. Gente, a gente vai sortear, mas primeiro a gente vai colocar cola, né, porque... Sim. Já os dois tem a cola. Os dois já tem a cola, vamos começar colocando cola. E pode colocar o tanto que quiser. Tô com medo de exagerar. Eu já comecei já fazendo estrago. Meu Deus! Produção, vem aqui pra mostrar o seu. Gente, olha o tanto de cola que eu já coloquei. Tá, vamos esperar a Polo. Eu tô colocando bastante, gente. Colocar mais um pouco. Gente, olha o tanto que eu coloquei. Olha Ó, tanto, gente. já fiz bagunça, olha aqui. Já fiz bagunça, já comecei fazendo bagunça. Gente, vamos esperar a Paola ali. Não tem problema, porque depois ela no final vai sair. Eu sei. Gente, Já comecei. a gente vai tirar joga em pouco aqui. Calma aí. Já comecei fazendo bagunça, deixa eu colocar aqui. Gente, a gente vai tirar Joaquim Pro Joguei Pro, sabe? Joguei Pro. pra ver quem vai começar sorteando. Vai. Joguei Pro. Ah, Paola! Ai, não. Cheirinho de cola. Meu Deus, Paola. Vai. Eu queria que ele tivesse começado. Deixa eu ver se ele quer. Ai, espuma de Barbie. Ah! Aí não tem graça, né, gente? Yes! Vamos ver. Vamos ver. Ah, é. Vou deixar aqui no cantinho que a Paola tem que colocar. É pra me colocar né? Tem que balançar, chacoalhar. Gente, ela tá aqui no cantinho, não troquei. Que? Eu não consigo escrever isso daqui. Te ajuda? Pode dar? Pode dar? Pode. Pode dar. Olha isso aqui, gente, aqui em cima, bebê. Tá bom. Fecha aí. Gente, olha isso aqui. Olha isso aqui. Ficou em pé. Vai, Yuri. Gente, olha. Calma. Mostra pra câmera. Peraí. Ó. Gente, ó. O mesmo papelzinho que tava aqui no canto, né? É muito cheiroso, gente. Que é? Cola neon que brilha no escuro. Vou abrir aqui embaixo, ó. Nesse ponto aqui, ó. Vai sair mais. Tomei um susto. Ai, tá difícil o negócio aqui. Minha filha. Não, ela quer muito saindo. Tá saindo, gente. Tá saindo. Tá quase. Pode mexer já, né? Vou mexer aqui. Essa cola. Ai, eu tô com dó de mexer. Tá muito bonitinho. Essa cola não quer. Só porque tá com ele que não quer sair, gente. Gente, tá saindo. Tá saindo. Saindo. Preciso vir mais de perto gravar a minha descoberta. Olha. Gente, eu tô com... Ai. Não, porque ele pegou cola, não.
tirar aqui e colocar aqui. Gente, que consistência boa. Tirei aqui dentro, deixa eu deixar aqui. Sacrifício, hein? Você colocou Gente, bastante? ó. Não, eu coloquei um pouquinho, ó. Eu pensei que ele ia exagerar. Vou misturar. Aí eu vou mostrar pra câmera como ficou misturada. Ou não. Ah, não tem que mostrar pra câmera. Jesus, gente, parece que já tá ativada. Pô, A já minha pode sortear. parece. Eu vou sortear aqui, gente. Olha aqui, gente. Olha como tá. Nossa, olha a minha. É bem fluffy. Gente, olha a minha. Olha isso. tá linda, mas eu acho que não vai ficar leão, não. Você viu? Ai, eu quero ver. Deixa eu ver. Gomarava. Um ativador já de começo. Tá certo? Ixi, coloquei a mão no meio do negócio. Já vou ficar mexendo. Aqui. A minha tá muito... Paola, eu acho melhor você não colocar muita gomaraca, sabe por que gomaraca? É, eu não vou colocar muita gomarábica, Porque gente. ela pode porque- tirar isso e eu não. Sim. E ele pode não tirar ativador, gente. Mas, né? Tem pouca gomarábica, gente. Que a gente gasta pra fazer slime. Nossa, um cheirinho muito... Até sair essa Pode tirar do gomarábica. já, Yuri. Não, tem que colocar, filha. Eu não vou colocar muito, gente. Ela tá muito... Pô, agora... Vamos fazer assim, ó, a gente não mistura, deixa pode misturar no final pra ver a surpresa. Bora. Porque aí se você misturar já vai ativar. É verdade. Você já tá ativado? Não. Tá descendo. Tá descendo. Ó. Aleluia! Tá bom. Porque senão eu tiro a água boricada, né? Que guarda ali. Não vou misturar. Olha o tantinho que eu coloquei. Tá aqui, ó, no meio. Tá tudo na colher. Não mistura. Já vou sortear meu próximo papelzinho. Deixa eu ver. Calma, Deixa eu vou ver. Deixa eu Calma, ver. não, deixa eu ver. Não, você veio junto comigo. Vocês vão. Sabonete líquido. Estão percebendo que a gente tá tirando os ativadores primeiro? É. Gente, ó. Ah, por que ele tirou isso? Olha, gente. É cheirosa. Tá tipo... A minha também eu não tá vou... cheirosa. Eu nem vou mexer. Porque vai ativar se eu mexer. Vamos ver. Vai, vou tentar adivinhar, só pela surpresa dela. Vai dar surpresa da garota. Ai, eu não posso mexer, que agonia que eu tô, Jesus. O quê? Vai, Paula, fala. Eu sei lá o que é isso. Deixa eu ver. Deixa eu mostrar pra Deixa eu ver. Iroko? Deixa eu ver. Eu acho que é isso. Troco. Você vai ter trocar? Aham. Ah, não! Aí depois se colocar outro troca, Tá. vai ter que Eu trocar. sei, tem que sortear. Vou sortear. Não, gente. Não, eu quero que aquela seja minha. Vamos ver? Pasta de dente, moleque! Já vou colocar aqui a minha pastinha. Mano, eu tô dando muita sorte. Tipo, eu devia ter ficado triste porque eu perdi. Porque eu perdi aquilo dali. Só que eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz. Ó, nem dá pra perceber. Ó, mas ela tá bem aqui. Deixa eu ver. Cola glitter. Ah, você vai ter que escolher uma cola glitter. Pode escolher qualquer uma, né? Pode escolher qualquer uma, né? Não, mas Mas eu quero ficar com esse daqui, porque tá muito grande e ele colocou pouca coisa aqui. Não mexe. Pode já tá ativando. Vai pra Vou escolher essa daqui. Deixa eu colocar os papéis do lado. Mano, Paula, você não tem mostrado. Vamos ver.
medo, pô. Calma, que eu tô perseguindo. Tá. Tomara que tenha outra cola glitter. Gente, eu quero a minha de... Eu vou sortear. Troca, troca, Sai que você não vai ver que você não deixou eu ver o seu. Troca, troca, troca. Arboricada. Vai ficar dura pra caramba, mano. Outro ativador. Vou colocar mínimas gotinhas. Quebrei a tampa do negócio. Porque é Eu vou colocar 5 gotas. 5 gotas, que nem que foi 5 gotas. Gente, eu não vou mostrar porque é arboricada. É transparente e não vai dar pra ver. Peguei nenhuma tinta, minha vez. Mano, se a Paula pegar tinta agora, eu vou ficar muito brava. livre. Livre, você pode escolher qualquer coisa. Pode trocar também? Ah, livre. Pode! Eu poderia ter escolhido, tipo, como cola ou uma coisa daqui, mas eu queria Já, trocar, gente. já vou sortear aqui. Mano, tô muito feliz. Mano, eu tô muito feliz, mano. Mais cola. Pode escolher qualquer uma? Ou é só as brancas? Só as brancas? Tô mano nessa branca. Já tá. É o sapururu. Vou arrumar isso daqui. Vem ver, vem ver. Mano, a minha slime tá tipo muito pequena. Tá muito mesmo? pequena, muito pequena. Ainda bem que, né, eu peguei Eu já minha posso de volta. tirar. A minha tá com pouco ativador. A da Paula Não, mas se já tá ferrou. ativada. Mas a da Paula se ferrou, vou botar aqui ativador pra caramba. Vamos ver. Cola glitter. Mais uma bola de glitter, Paula. A Paula tá estragando minha vida, né? Porque, tem bola de glitter. Escolhe uma. Então a produção foi tipo, Paula. Vai, Paula. Pode escolher qualquer uma, né, amiga? Pode escolher Pode. qualquer uma, né? Cola glitter. Já foi cola glitter? Já. Já? A dele? A dele? Ó, essa aqui tá transparente. Não, mas só que vai aparecer nada, né? Ah, é, então. Então eu acho que não é cola glitter, é cola preta. Deixa eu ver, pega lá. Calma aí, a gente vai ver Tá aqui e a escrito gente cola já glitter. volta. Vá. Aí, né? Então, gente, olha, tava tudo certinho. É 2 colas e 2 glitter. E tá tudo certinho, arrumamos aqui tudo certinho. E agora vou continuar 2 cola colocando. glitter e também eu acho que vai ter mais 2 coisas, então a gente não sabe. Sim. Vou escolher uma aqui. Vou escolher essa daqui. Quer ajuda pra tirar também? Não, essa daqui tá cheia. Ah, então tá fácil. Nossa, a bola quebrou o bagulho. Abriu do lado. Ó, gente. Olha aqui como ficou. As coisas tá tudo no fundo por causa da espuma de barbear. E foram tudo lá pra baixo. Gente, eu quero tirar mais uma cola que eu me arrependi de ter colocado pouca cola, mano. Eu tô, tipo, muito triste. Vamos ver, vamos ver. Espuma de barbear! Então esse era o outro que tinha 2. A mágica vai acontecer. A mágica vai acontecer e vem produção, Coloca vem produção, bastante. vem produção, vem produção. Tá bom. Pronto. Agora vai dar pra... Nossa, tia. Tem mais troca, produção? O Mari que Não. Aê! Cola preta. Ixi, vai manchar toda a sua Que slime. merda.
hidratante forte, Paula. Já coloquei. Nossa. Eu coloquei Duas bem gotas. pouquinha mesmo. Coloquei só 2 gotinhas. Porque se sair uma tinta, vai ficar bosta. Se fosse eu, tacaria tudo. Que isso da hora. Vamos ver. Ó, Vai. Olha esse Vamos ver gatinho a slime da aqui. Paola. Deixa eu ver. Olha. Gente, agora deixa eu ver. Tem 2 papelzinhos. A gente vai sortear junto. Pera, eu vou pegar o meu. deixa eu pegar o A meu. gente abre junto, hein? No 3. Senta aí. Não, atrás. Eu já tinha visto tinta. Creme hidratante. Eu não peguei tinta. Mas a sua tem cor já, Duli. Ah, mas né? A dele Deixa tem eu cor, mostrar né, aqui gente? pra A minha- provar. Vem, vem. Ó, deixa eu mostrar a minha aqui, ó. What? Deixa eu Daqui. pegar aqui. E deixa eu pegar uma... É qualquer tinta. É, pode escolher qualquer Qualquer tinta. Eu ia falar, eu não peguei. Pasta de dente. Eu vou pegar rosa. A gente já colocou na rosa. Olha, gente. Olha, eu bem brutal. Deixa eu ir. Gente, eu vou colocar pouco hidratante que já tem espuma, vai ficar fluffy. Ping. Pronto, só um pouquinho aqui. Ó, deixa eu colocar a tinta clara. Se sair, né? Deixa eu tirar minha daqui pra ficar melhor. Sai logo a tinta. Vai pulando, vai. Pô, essa tem que chacoalhar. Tá bom. Tá bom. Meu Deus. Ela colocou... Eu sou toda trabalhando. Pode mexer? Pode mexer? Calma, os 2 juntos, né, filha? Vai, vem, produção. A gente já volta e a gente vai tirar e a gente já volta, tá? Gente, olha, a produção, a gente já tirou aqui, a produção deixou a gente pegar uma coisa Mais aqui. uma coisa. Mais uma coisa. Porque tava muito sem graça, do Yuri tá sem cor e a minha tá sem glitter e não ficou muito legal, né? Aí, a gente escolheu um negocinho aqui, a gente vai mexer bastante, aí depois a gente vai colocar na mesa. Vamos... E eu escolhi cola preta. E eu escolhi grit. Eu vou colocar porque a minha pulseira é cor. Como eu sei que você vai pegar. Dessa vez a produção foi legal com a gente. E vou mexer. Eu quero bem preto. Vou mexer com a mão, gente. Decidi como mexer com a minha mão. Minha mãe, ó. Decidi como mexer com a minha mão. Esperar vocês focarem. Não queria glitter. Acho que eu queria glitter. Não pode, porque eu escolhi a tinta preta. É verdade, eu poderia ter escolhido glitter. Ó, gente, como ficou. Gente, ó. Ó, com preto já deu uma corzinha. E agora eu vou mexer com a mão. Eu vou mexer. Gente, ó, e se não desgrudar, a gente vai colocar mais tinta preta, tá? Porque assim, né, bem... Eu já vou tirar aqui. Vou colocar aqui. Eu já vou tirar. E no final, a gente vai fazer desafios pra slime. Tipo do clique, da bolha e do porta-retrato. Várias coisas.
começar. Quem terminou primeiro, começa. Eu terminei primeiro. Então vai, clique. Vou fazer. Clique. Ah, aquele lá que a gente ia fazer. Clique. O clique está bem fraco. É, a minha não tá querendo fazer muito clique, né? Aí ela tá grudando. Ela não tá querendo fazer. Eu vou fazer meu clique. A dele tá fazendo porque a dele tá mais grande. Não é por causa disso, não. Ela tá mais fofa. Vamos pro próximo. Último, calma. Último clique. Que último, menina? Menina. Agora a gente vai para o segundo desafio, que é bolha. Vocês comentem qual que vocês preferiram. Vai, sim. Eu vou começar, né? Gente, quando eu tinha um negócio lá, né, eu fazia bolha gigante. Perdi porque eu não sei fazer bolha. Tá, vamos ver. Sempre eu ganho dele na bolha. Calma. A gente tem duas tentativas, né? É, só duas, tá? Essa é a minha primeira, filha. Quem ganhou? Mas a dele não ficou, viu? A dele não ficou. Não é isso. A minha ficou. Não, é quem fez. Não é. Não é, a minha Não é, ficou. não. A sua não Não é ficou. culpa. Mas a sua não ficou, Yuri. Gente, ele rascou na mesa. Não é quem faz a melhor bolha. Não é quem fica Mas mais. a minha perto. ficou, a sua estourou. Não, o desafio é bolha. Quem faz a bolha mais grande. Eu fiz a bolha mais grande. Mas a minha Vamos deixar ficou. pro pessoal. Vamos de volta, vamos então fazer tudo de novo. Não, deixa eu ganhar. O pessoal vai Não comentar. ganhou nada, O não. pessoal vai comentar aqui. Porque a Eles acham minha foi mais grande. Agora a gente vai fazer o Ah, porta-retrato. a minha foi mais grande. Agora a gente vai fazer o porta-retrato. Vai pôr? Porta-retrato, quem ganha sou eu. Porque quando a gente tá brincando de slime, ela sempre perde. A mentira, porta-retrato nós dois que Não ganhamos. sabe. Porta-retrato. Eu nem sei fazer porta-retrato. Eu nem sei o que é porta-retrato pra falar pra vocês. Ixi, não deu certo. Eu nem sei Segunda como tentativa, a última tentativa. Como faz porta-retrato? Faz você primeiro essa daí, vai. Que eu não sei. Vai, eu vou fazer. Calma aí, gente. Tem 3 tentativas agora. Que grudou na minha boca, gente. Vai, vou fazer de novo. Vai, agora eu vou começar, vai. Segunda tentativa. Mano, esses olhos tiram. Não, gente, tá brincando. Caiu na água, pô, gente. Caiu na água. Vai, pô, não vai pode. Eu já fiz um porta-retrato gigante, enorme, imenso. Com o meu sorriso. Jesus, gente, tem exame no meu cabelo? Tira pra mim, pô. Nossa, mano. Um grudou na boca, outro grudou na mesa. Outro grudou na mesa e tem slime no chão. Vou fazer o meu porta-retrato. É porque a minha tá muito fluffy e ela não quer descoisar, tá? Ele tá falando aqui, ó. Sai daqui. Você não pode misturar com a sua. Tá, vai. A minha não quer estourar, gente! Última tentativa, porque você já foi 3. Mas ela não quer estourar, ela tá muito boa, por isso que ela não quer estourar, entendeu, gente? Pula, vai, porta-retrato. Vai fazer o porta-retrato. Você não tá com slime no chão. Vai, vamos lá. Vai, você só. Sei. Peraí, tá? Rapidinho. Qual, minha filha? É que eu não consigo fazer porta-retrato. Se não conseguir agora, perdeu o porta-retrato. Ui. Não. Não deu. Ué. Já sabemos quem ganhou, né? E, gente, esse foi o Não, vídeo. mas a bolha foi a minha, a bolha foi a minha, tá? Gente, hashtag, tipo, você vai comentar hashtag desafio Yuri 1. Hashtag desafio Yuri 2. Hashtag Yuri desafio 3. Que é a mesma coisa, só que com o nome da Paola. Todo mundo não é um, né?
gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Metralha esse dedo de like. E tchau!